Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Aqui é Ulisses Deadline, criador de Memória Sobrenatural. Cê é louco! Passando aqui para desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo para todos vocês que estão aqui no meu coração, com certeza. Pessoal, muito feliz por todas as pessoas que mandaram os vídeos aí, ok? Tá? Os vídeos vai estar passando aqui agora para vocês, de todos vocês aí que são fãs do Memória, para todos os amigos aí que tem canais no YouTube, que correram junto, tá? Que eu andei conversando, que mandaram os vídeos aí, porque todos vocês estão aqui no meu coração, muito feliz por esse ano, tá? Espero que o ano que vem eu consiga muito mais inscritos, porque todos aqui somos uma família, todos somos unidos aqui nesse canal, certo? E eu espero ir em lugares mais distantes, tá? Para que a gente consiga obter mais coisas e mais conhecimentos. E é isso. Tamo junto agora e sempre. Após os vídeos aqui, certo? De todas as pessoas que enviaram aí, ok? Muito feliz, muito obrigado por todos vocês mesmo. Após os vídeos aqui, vai estar rolando a última parte aqui do Invocação do Mal 17, tá? Que foi essa saga que eu fiz pra vocês aí, todos esses vídeos em sequências aí, ok? Tamo junto agora e sempre, um beijo pra todos, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Oi amigos da família Memória Sobrenatural, eu sou a Marcela do canal Noites de Mistérios, estou passando aqui para desejar a todos vocês e ao querido amigo Ulisses um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Que 2022 seja um ano maravilhoso e repleto de saúde para todos nós, né galera? É isso aí então, um forte abraço e um beijão de toda a família e equipe Noites de Mistérios para vocês. Fiquem com Deus! Fala pessoal, aqui é o Chamos, tudo bem? Espero que sim, tô passando aqui para desejar um feliz ano novo e um feliz Natal aí para todos vocês inscritos e parceiros aí do canal Memória Sobrenatural do grande Ulisses Deadline, né? Meu amigo, meu parceiro, tamo junto Ulisses, tamo junto pessoal, um feliz 2022 para todos vocês e mais uma vez um feliz Natal e para toda a família de vocês aí também, beleza? Tamo junto. E que venha 2022 e a gente fazendo sempre essa parceria bacana aí entre os canais de terror, né? Forte abraço, pessoal! Fala, pessoal! Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Jefinho aqui do canal Chamos, passando aqui rapidinho para desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo pro Ulisses Deadline e todos os inscritos dele do canal Memória Sobrenatural, beleza? Um beijo no coração de vocês, valeu! Salve galera do Ulisses, do Memória Sobrenatural, Escritos e Companhia. Pessoal, eu sou Jota Antunes, eu gravo junto com o Chamos no quadro do Busca Sobrenatural. Tô passando aqui para desejar para vocês um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo. Que o ano que vem venha com bastante saúde, pessoal, bastante prosperidade pra gente aí. E é isso aí, pessoal. Um forte abraço para vocês. Beijo. Eita lasqueira, galera, seu sangue frouxo, olha ali atrás de mim ali, ó. Tem dois fantasmas ali, ó. Galera, eu vim desejar um Feliz Natal pra você que tá assistindo aqui o canal do Ulisses, hein? De coração, um Feliz Natal. Que Deus abençoe vocês aí nesse dia especial, a família de vocês também, tá bom? Não se esqueçam que esse dia é especial pra Jesus Cristo, beleza? Deus abençoe, um abraço, é nóis! Salve, galera! Agressão aqui da KBC aqui, Chique 10. Pessoal, passando aqui pra desejar a todos aí um Feliz Natal, Feliz Ano Novo aí. Que o ano que vem seja repleto de bênçãos e amores pra nós aí. Um grande abraço aí pro Ulisses Deadline aí, do Memória Sobrenatural. Grande parceiro aí. Certo, galera? Chique 10, tamo junto. E o ano que vem, rumo a 1 milhão KBC. Falou! Salve, galera, beleza? Aqui o Joe da KBC passando aqui rapidão pra desejar pra vocês um Feliz Natal, um ano novo. Que vem muita conquista para vocês e como para a gente também. Nosso parceiro aí, Liz, do canal Memória Sobrenatural. Nosso parceiro, tamo junto aí, Liz. Que Deus abençoe cada um de vocês. E tamo junto, galera. Ó, rumo a 1 milhão, e se Deus quiser, e vamos que vamos trabalhar. E vai vir muita novidade para vocês, beleza? Tamo junto, valeu! Fala Ulisses, nosso querido Deadline. Aos inscritos aí do canal dele, pessoal aí. Opa, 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 vamos lá, chegamos junto aí, pessoal. Feliz Natal aí, irmão, Feliz Natal pra você.
Feliz Natal a todos os seus inscritos aí. Beleza? Que Deus abençoe todos vocês. Beleza? Todo mundo aí sabe aí, como o João Paulo, que a equipe gosta muito da sua pessoa, cara. Acha muito da hora o conteúdo seu, mano. Sério, cara, você foi inovador, dou muita risada, cara. Você é um cara do bem. Não tive a chance de conhecer você pessoalmente, mas aí a gente já conversa, a gente já conversou no zap aí. Meu irmão, tamo junto, Deus abençoe você e ó, valeu, aqui ó, ó, Natal. E aí, Ulisses, tudo bem? Aqui que tá falando a Mitáfia, eu tô aqui pra te desejar um Feliz Natal. Um ano novo cheio de sucesso, cheio de alegria, cheio de paz, amor, pra você e pra todos os seguidores do seu canal. Beijo! Ulisses, estou passando aqui para desejar um Feliz Natal, um próspero ano novo, cheio de muita bênção e muita paz. Eu sou Francisco Filho, aqui do Caçada Sobrenatural, e não abro mão da sua amizade. Forte abraço, irmão. Valeu. E aí, Ulisses Deadline, quem não conhece, sou Everton, lenda sobrenaturais Everton Márcia. Desejar, meu amigo Ulisses, Feliz Natal, próspero ano novo, que o ano que vem seja de muito sucesso para ti, beleza? Fui. Salve Ulisses Deadline, meu nome é Erika, sou do canal Hunter Sobrenatural e hoje eu tô passando aqui para desejar a você e a todos os seus inscritos um Feliz Natal e um próspero Ano Novo e que 2022 venha com muitas investigações sobrenaturais. É nóis! Passando para desejar Feliz Natal, Feliz Ano Novo, próspero 2022 a todos e continue assistindo Memórias Sobrenatural. Tamo junto hoje e sempre. Oi Ulisses, vim te desejar um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, repleto de realizações e que venha mais vídeo pancada para nós aí. Tamo junto. Olá pessoal, eu sou a Heloísa do grupo Memórias Sobrenatural. Passando para desejar para vocês um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo e tamo junto. Bom dia, Ulisses. Tudo bem? Desejo a você um Feliz Natal, um próximo Ano Novo, cheio de saúde, sucesso. E desejo também a toda a família Memória Sobrenatural um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Valeu! E aí, galerinha do Memória Sobrenatural. Tô passando aqui para desejar um Feliz Natal e um próspero 2022. No próximo ano, tamo junto, sempre. Olá, boa tarde. Gostaria de desejar um Feliz Natal, um próspero Ano Novo pro Ulisses e pro Maicon. E obrigado por deixar eu participar do grupo maravilhoso de vocês. Tamo junto. Fala, pessoal. Tô passando aqui para desejar um Feliz Natal, um próspero Ano Novo para todos. E em especial pro nosso guerreiro Ulisses e para toda essa família linda que é o Memória Sobrenatural. Tamo junto, galera. Opa, opa, opa. Me chamo Ana Paula Freitas. Eu quero desejar para todos vocês um Feliz Natal e um próximo ano novo com muita saúde. Tamo junto, galera. Fala, rapaziada do grupo fã clube Ulisses. Me chamo Washington Lee, sou de Matão, São Paulo, interior paulista. Eu desejo a todos um Feliz Natal e um Feliz Ano Novo já para vocês. Valeu! Desejo ao grupo Memória Sobrenatural e Ulisses Deadline um Feliz Natal e um Feliz Ano Novo, cheio de realizações a todos vocês. Opa, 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 passando aqui para desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo para o nosso guerreiro Ulisses. Tamo junto, hoje e sempre. Valeu, Ulisses, por tudo. E é isso aí. Valeu mesmo, tamo junto. Fala pessoal, beleza?
um Feliz Natal e um próspero ano novo a todos vocês, Memória Sobrenatural e a Ulisses Deadline. Fala galera, beleza? Aqui é o Elton de Brasília, super fã do canal Memória Sobrenatural e desejar Feliz Natal e um próspero ano novo para todos vocês do grupo, canal Memória Sobrenatural. Um grande abraço, Ulisses, fica com Deus. Ho, ho, ho! Feliz Natal para todos da família Memória Sobrenatural. Ho, ho, ho! É um feliz ano novo, um próspero ano novo para todos vocês, Memória Sobrenatural e do fã-clube do Ulisses. Um grande beijo no coração de cada um de vocês. Fala pessoal, beleza? Estou aqui passando para desejar para vocês um Feliz Natal e um próspero ano novo. São os votos de Luciana Leifert. É nóis, Ulisses. Beijo. Vim aqui desejar meu Feliz Natal e um Feliz Ano Novo. Passando aqui para desejar um Feliz Natal e um Feliz Ano Novo a todos do Zap do Memória, a Ulisses, a todos do canal. Que tenham todos um ótimo ano novo. Salve, salve, boa tarde a todos e todas da família Memória Sobrenatural. Um forte abraço a todos de Ásia para não esquecer ninguém. Um bom Natal e um próspero ano 2022. Ulisses, ADMs, forte abraço desde Portugal, Léo Greve. Estamos juntos agora e sempre. Salve, salve família MS, Memória Sobrenatural. Jackson Oliveira passando aqui, o cangaceiro do além, cangaceiro do react. Passando aqui para desejar um Feliz Natal para todos. Todo mundo aí que é fã do Ulisses Deadline e do Memória Sobrenatural. Valeu! E aí, pessoal do Memória Sobrenatural, beleza? Eu sou a Vivi Nunes, esse aqui é meu filho Davi. A gente tá passando aqui pra desejar pra todo mundo um ótimo Natal e um feliz ano novo. Beleza? Oi, boa noite, galera, beleza? Tô aqui pra desejar ao Ulisses Deadline tudo de bom, feliz Natal e um feliz ano novo. E que tudo se resolve em sua vida. Obrigado, valeu, parabéns. Eu e minha família desejamos a vocês um feliz Natal e um feliz Ano Novo. Tamo junto! Salve, salve família, aqui é a Pri Pasquini, tudo bem com vocês? Esse é meu canal, tá? Tá eu e a Cris, a gente veio desejar um feliz Natal e um próspero Ano Novo. Pessoal do Memória Sobrenatural aí, pro Ulisses, pro Michel, um grande beijo. Manda um beijo, Cris. Opa, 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 opa! Feliz Natal aí pra todos aí, principalmente pro Ulisses e todos aí da família Memória Sobrenatural. E eu tenho certeza que esse ano de 2022 vai ser pancada. Forte abraço, irmão! Quero desejar a todos um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo. A todos do fã-clube, ao nosso amigo Ulisses Deadline. Muita paz, saúde e prosperidade a todos! Obrigada. Passando aqui para desejar um Feliz Natal, muita alegria, muita felicidade, um ótimo ano novo, muitas conquistas, não só para o Ulisses, mas para toda a família do Memória Sobrenatural. Então é isso, tamo junto, um grande abraço. E desejar um Feliz Natal, um próspero ano novo para todos, tá, do Memórias. Sou super fã do Ulisses, demais, achei o máximo, cê é louco. Um beijo e Feliz Natal a todos. Jingle bell, jingle all Noel. Ulisses, meu amigo, olha, Feliz Natal pra você, pra Carolzinha, Feliz Natal família Memória Sobrenatural, que o ano de 2022, Ulisses, possa ser um grande ano de grandes realizações na sua vida. Beijo da bruxinha, tchau. E eu me concentrei lá na lua, certo? Nessa concentração, pessoal, quando eu tô olhando pra cá, que eu olhei aqui pro lado, que seria isso aqui, ó, essa movimentação, ok? Essa movimentação. Bem aqui, nesse lugar, uma entidade com as costas aqui, o corpo, as pernas flexionadas. Eu fiquei paralisado. Vou mostrar aqui novamente, tá?
Tá na mesma posição, ok? Opa! Cara, e dá uma olhada nisso! Opa! Cara, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Olha isso, cara! Dá uma olhada nisso! Cara, impressionante, cara! Cara, cê é louco! Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal! E olha isso! Cara, minha lanterna não tá bem? Cara, olha isso! Olha isso! Cara, cê é louco! Cara, olha isso, olha esse galho aqui, ó. Horrível! Puxar a lanterna aqui, de peito ela acabou caindo. Cara, cê é louco! Cara, dá uma olhada nisso! Cara, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, mano! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, é impressionante! É impressionante, cara! Cara, seu louco! Cara, é impressionante! Olha como é que tá envolvendo ele, ó! Olha isso! Pra vocês verem! Cara, seu louco! Cara, é impressionante! Cara, dá uma olhada nisso! Cara, olha isso! Olha isso! Olha isso, cara! Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, olha isso. Cara, cê é louco, olha isso aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Ok? E é isso, tá gravando. Meu nome é Ulisses Deadline e eu espero estar entrando em comunicação com vós nesse momento. Se comunique comigo aqui e agora, nesse exato momento. Interaja comigo e me diz o que vós faz aqui, neste lugar. Qual o teu objetivo aqui? Me diga o teu nome e se afaste deste lugar. Pessoal, eu vou estar desligando aqui, ok? Tô pegando o aparelho, eu vou lá fora. Cara, tem umas abelhas me atacando aqui. Não é legal. A ferroada desse bicho, né? Você é louco. E olha lá. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Me afastar dali.
Cara, os bichos começaram a me atacar, a abelha ainda não é legal. Veio no rosto, certo? Eu vou estar fazendo o seguinte. Vou vir aqui em cima mesmo, do andar de side. Ok. Eu vou estar tirando aqui, ó. Desconectei, cara, a abelha me acompanhou, não é possível? Eu vou estar voltando aqui, certo? Mas como que saia? Isso aqui, deixa eu baixar. Nesse aparelho. Tá, tá voltando do lado A aqui. Olha, pessoal. Vieram as abelhas aí me atacar no rosto, certo? Não foi legal. Tá, então o que acontece? Tá rebobinando aqui, certo? Tá rebobinando aqui, ok? E nesse tempo eu só abaixei o volume para que não saia coisas de outras gravações, certo? A bateria dessa câmera já tá bem no final, pessoal. Tá? Qualquer coisa eu dou continuidade com a outra câmera que está aqui, tá? Deixa eu ver como é que ficou aqui. Se já foi o suficiente, ok? Acabei batendo o dedo no zoom aqui. Eu acredito que já deve ter sido suficiente, tá? Vou apertar o play e aumentar o volume. Cara, você é louco. Vou voltar mais um pouco, certo? Tá gravando. Eu peço. Eu abaixo o volume aqui, pessoal, para que não saia nada de outras gravações, certo? Que não é o objetivo aqui. O objetivo é mostrar o que foi gravado aqui. Tá? Já desconectei, ó. Ok, eu acredito que já deve ter voltado o suficiente. Vamos lá, o lado B. Ok, ó, lado B. Certo? E vamos pôr pra tocar. Aqui. E agora? Nesse exato momento. Vou voltar mais um pouco. Um momento. Eu gostaria... Cara, que legal ainda. Da outra parte pegou a mesma... Como se fosse uma mesma frase. É só mais um pouco. Tá? O que acontece? Eu aperto o play desse lado, ela começa a tocar desse lado, é como se fosse uma forma de rebobinar, porque tá quebrado os botões aqui, ok? Eu acredito que já deva ser o suficiente. Vou mostrar aqui de novo o lado B, certo? E é isso. Opa, o volume. Meu nome é Ulisses Deadline e eu espero estar entrando em comunicação com vós nesse momento. Se comunique comigo, aqui e agora, nesse exato momento. Interaja comigo e me diz o que vós faz aqui, neste lugar. Objetivo aqui. Dia todo seja meu. Me diga o teu nome e se afaste deste lugar. Correndo o aparelho, ok? Pra vocês verem, certo? Lado B. Cara, cê é louco. Eu vou estar voltando lá pra dentro. Cara, eu tô morrendo de sede, vocês não tem noção. Eu só vou guardar o aparelho aqui agora, pessoal. Certo? Só vou guardar o aparelho. E já continuo com a filmagem. Tem que ser o mais rápido. Ainda tá horrível, pessoal. Eu fui o mais rápido, joguei lá pra dentro do carro e vim correndo. Mas estou aqui próximo, tá? Cara, que luar, vocês não tem noção. Tem um luar extremamente vermelho lá, eu vou virar, mas não vai. Olha lá, ó. Tá vendo? Tem lá, ó. Felizmente essa câmera não vai buscar. Vou tocar outra minha aqui, hein? Cara, você é louco. Eu tô com a outra câmera aqui, ela busca um...
hora que eu chegar ali, eu dou um zoom lá, pessoal, no lar. Aliás, já vamos pra cá. Certo, eu vou estar fazendo algo aqui agora. Vou pegar minha câmera pra enfiar um zoom ali naquele luar. Tá muito louco. Pera aí, eu vou posicionar ele aqui, ó. Cara, ainda não tá legal. Pra isso. Eu acredito que em cima da Dark Side fica legal. Isso. Tô vindo aqui. Certo. Aqui é a Dark Side. Eu vou pôr um zoom contra a minha câmera aqui. Vou ligar essa de peito aqui, que não precisa. Olha isso. Essa câmera aqui, ó. Opa, deixa eu abrir aqui. Certo? Se liga aí, pessoal. É magnífico. Apagar aqui. Ok. Tô com o dedo aqui, ó. Tá, ó. Mostrar pra vocês. Certo? Tô com o dedo aqui. Se liga no zoom que eu vou dar nessa lua. Agora que tá gravando, esqueci de apertar pra gravar. Feito. Pra dentro agora. Fazendo o seguinte, pessoal. Ai, meu coração tá batendo esquisito. Opa! Cara do céu! Que isso? Não tá funcionando aqui o tripé. Ok. Vou dar a câmera nele. Certo? Cortei aqui. Pra que não fique escuro, senão vai achar que é um corte. Certo, vou rosquear só um pouco a câmera aqui, só o suficiente de ela parar um pouco, certo? Porque daí se acontece algo, eu consigo estar puxando ela rápido, ok? Isso.
tirando essa bateria aqui do meu bolso pra deixar aqui ela. Eu ia estar usando uma outra aqui, pessoal. Ok? Eu ia estar usando uma outra lanterna aqui, deixa eu ver aqui uma coisa. Mas ela ficou muito fraca, ó. Tá? Ela tá muito fraca. Certo? Então, vou estar guardando aqui onde eu tô. Mas eu vou estar usando essa outra aí. Ok? Agora, se está pegando, ok? Ai, tá muito quente aqui o isqueiro. Ok. Impressionante.
Olha isso, pra vocês verem. Você é louco. Não tá funcionando essa câmera aqui, ó. Não tá posicionando aqui, pessoal. Ok, deixa eu ver aqui se tá. Cara, e olha isso, olha como é que tá. Olha isso. Rápido aqui, tá? Cara, impressionante. Dá uma olhada nisso. Olha isso, pra vocês verem. Eu tô posicionando a lanterna aqui, ok? Vou pegar a câmera aqui rápido agora, com urgência, certo? Deixa eu tirar ela aqui. Thank you.